Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Estamos na Guia, no Algarve, mais precisamente na Adega do Cantor, na Quinta do Miradouro. É aqui, sob um esplendoroso sol e uma vista de perder até ao mar, que se faz a vindima das uvas que irão dar origem a vinhos de qualidade. De tesouras na mão, os colaboradores da Adega do Cantor apanhavam as uvas sob o olhar atento do enólogo Ruben Pinto, que explicou à Lusopress todo o processo. Aqui a nossa preparação para a nossa vinima, para além da preparação da adega em termos de limpeza e higiene, nós começamos a preparar a data de vinima através dos ensaios de maturação. Ou seja, nós temos a vinha dividida por blocos, pois em cada bloco apanhamos cerca de 300 bagos e depois fazemos a análise aqui no laboratório. Analisamos vários parâmetros e quando achamos que esses parâmetros estão de acordo com as nossas exigências, determinamos a data de vindima. Neste caso, a uva vai para uma prensa pneumática, onde é espremida, e depois vai para tanques ou cubas, onde faz uma primeira decantação e depois fazemos uma transfega e depois o mosto começa a fermentar. Neste caso, a uva vai primeiramente para desengaçada, esmagada, e depois vai para os lagares, onde fica aproximadamente à volta de 5, 7 dias. E após esse tempo, a uva é prensada e então depois é armazenada nas cubas. Diz o ditado que até ao lavar dos cestos é vindima, mas num sentido mais lato, a vindima engloba o período entre a colheita das uvas e o início da produção do vinho. Ainda assim, aqui há todo um trabalho constante ao longo de todo o ano. Para trás há todo um trabalho desde a poda, desde o desenvolvimento vegetativo da videira, depois passa também pela maturação da uva, e depois passa também a nível de tratamentos e intervenções em verde, também na vinha. Portanto, ao longo do ano, existem diferentes operações que nós temos que fazer na vinha para obter uma uva de qualidade. O objetivo é só um: ter uvas de qualidade. Mas a partir do momento em que nós temos uma matéria-prima de qualidade e a uva está sã do ponto de vista fitossanitário, de certeza que vamos ter um bom vinho, sim. Com aproximadamente 12 hectares de vinha, a Quinta do Miradouro tem apostado em produções onde a quantidade não é uma prioridade. E 2023 tem-se revelado um bom ano para a adega do Cantor. Comparativamente, nós fazemos sempre comparações, mas comparativamente ao ano passado temos muito mais quantidade. Será uma quantidade sensivelmente igual à de 2021. Mas a qualidade é excelente, ou seja, é uma uva sã, sem qualquer tipo de problemas de fitossanidade, sem oídios, sem mildios, e a uva está muito boa. Estamos nos 85 mil, sensivelmente, mas o objetivo é dentro de 4 a 5 anos chegar às 130, 150 mil garrafas. A adega do Cantor tem hoje um novo impulso, uma nova energia e mais força. Para isso, muito tem contribuído o dinamismo de Joaquim Pires, que adquiriu o projeto e a propriedade em 2021. Do sul de França para o sul de Portugal, o empresário viu na Quinta do Miradouro a oportunidade de dar asas ao seu sonho, o de produzir vinho. Estávamos no Covid e sempre quis fazer vinho e estivemos separados, então, com esta pandemia.
e comecei a pensar que os anos se passavam e tinha de fazer vinho. Apostei no Algarve, mais do que noutra região, porque comecei a pensar, com a idade que tinha, para ter um grande vinho do Porto, tinha de estar à espera 30 anos, e já não tenho 30 anos. E fazer um bom rosé, é todos os anos que se fazem um bom rosé, e é todos os anos que se vende um rosé. Uma pessoa não pode fazer paixão e esquecer-se, é preciso ter rendimentos. Então, que as coisas têm de ter uma lógica. E o objetivo é, portanto, o Algarve, porque eu sou um homem do sul, sempre vivei no sul de França, e queria uma quinta com vista mar. Foi a única que encontrei vista mar, então comprei esta quinta, que é uma quinta bonita. Também é a única que é uma quinta que faz vinho. Temos a adega dentro da quinta, que é uma coisa rara. A Lusopress foi acompanhar um dia de trabalho na Quinta do Miradouro e perceber como tem sido a evolução do projeto desde a chegada de Joaquim Pires. O Sr. Pires é um homem de negócio, né? Tem uma visão um bocadinho diferente. O que ele trouxe foi uma nova vida, digamos assim. Nós estávamos num período um bocadinho, em termos de empresa, um bocadinho estagnados. Ele veio, digamos, a uma lufada de ar fresco. E neste momento já temos novas referências no mercado, temos o nosso M branco e o M rosé, que tem uma imagem um bocadinho mais cuidada. O dinamismo que ele transmite acaba por nos passar a nós, portanto é desafiante, é muito desafiante, mas é com um gosto que a gente embraça. Muita inovação, muito sonho também, portanto, e de facto que é ótimo porque dinamizou-nos a todos nós, portanto, de ver as coisas a quererem progredir e a inovar e a ser coisas, portanto, de facto, muito mais complexas, mas com uma vertente também ao mesmo tempo em que todos nós fazemos parte. E tem sido muito agradável, de facto, este renovar todo o projeto. E pouco mais de 2 anos depois de ter adquirido o projeto, os resultados já se fazem notar. Desengane-se se pensa que o Algarve não é uma boa região para a produção de vinho. Fizemos um rosé fantástico, já ganhou medalha de ouro em Lisboa. Os brancos também, ainda agora ganhamos mais no tinto, na reserva, na Espanha, mais medalhas. O nosso vinho é muito bom, todos aqueles que o provam gostam. O problema é que alguns pensavam que não havia vinho bom no Algarve, então que é um marketing a fazer todos os dias. A primeira região de Portugal que teve vinho foi o Algarve, não foi o Douro nem o Alentejo. Mas foi antes que Portugal fosse Portugal, donque, antes que houvesse as laranjeiras. Donque, é uma região que é feita para isso, é uma região que está encostada ao oceano, não é? Tem esse vintinho que vem a refrescar a uva e que faz que temos uns vinhos fantásticos, que é o mesmo clima um bocadinho que tem a França no Bordeaux. Eu acho que a grande vantagem dos vinhos do Algarve é mesmo a sua diversidade. Então nós conseguimos, desde o Vila Real de Santo António até Sagres, apanhar diferentes tipos de estilos de vinhos e também é uma curiosidade, podemos então provar vários tipos de vinhos. E quem conhece Joaquim Pires sabe que está sempre a criar projetos, a ter novas ideias, a alcançar novas conquistas. Sempre à procura de novidades, além da criação de novas marcas de vinho, quis apostar na criação de um gin que chegou recentemente ao mercado. Temos o gin premium, tem alguns botânicos um bocadinho diferentes, e depois temos o gin com cacau também, que é uma coisa um bocadinho diferente do que existe no mercado atualmente, e tem tido uma boa aceitação também. E o gin de frutos vermelhos, pronto, que é mais um gin para complementar também o leque, vamos lá. E puxar um bocadinho a parte dos frutos vermelhos, também agora começa a existir essa produção no Algarve, então fui para colmatar um bocadinho essa parte também. O sonho esse não fica por aqui. Novas ideias estão já no papel para fazer da Quinta do Miradouro um ponto de turismo e uma referência na organização de eventos na região do Algarve. Estamos sempre à espera da licença, que já metemos há quase há 2 anos uma licença para aqui fazer uns quartos. Na quinta, fazemos aqui um hotel de charme, podermos fazer uns casamentos e também um restaurante. Renovarmos a quinta toda, fazer um sítio aqui porreiro, onde as pessoas possam aqui passar uns dias agradáveis. Porque já temos, já cá estão 2 casas com piscinas, então a melhorar isso tudo. A ideia é esta.